Esteja bem preparado antes de... Tenho que sair, disse Uá. Tem mais pessoas aguardando pela minha justiça. Em especial o que chamam de serpente. Como vai achar esses homens? Aya está investigando eles em Alexandria. Devo ir até ela. Ela disse que iria visitar um primo na Grande Biblioteca. Grande Biblioteca? Ela disse que se viesse, deveria lhe dizer uma palavra. Serapis. Serapis? É o deus que gregos e egípcios idolatram. É claro. Certo. E Baek, dá um jeito nessa barba. Até um dia, meu amigo. Ah, merda! Leila, você precisa de mais ciclosporina. Agora! Vamos! Leila, consegue me ouvir? Habibti! Já disse pra não me chamar assim. Bom, o jeito mais fácil de chamar você te irritando. Tô prestando atenção. Ok, vamos dar uma pausa. O Animus está te rejeitando. Eu tô bem. É, mas seus rins não estão. Vá tomar mais ciclosporina antes que eles parem. Sim, enfermeira. É médica assistente Geary pra você. Então... Como foi lá? Meus mods estão aguentando. As memórias do indivíduo estão claras. Se isso não convencer a Abstergo a me deixar entrar no projeto Animus, nada mais vai. Que incrível! Quem você encontrou? Ele se chama Baek Edsiwa. Virou um matador quando seu filho morreu. E a Abstergo se interessaria por ele? Não começa. Sabe que não vão gostar do jeito como essa tarefa foi realizada. Eles sabem que não sigo as regras. Bom, dessa vez você pegou o regulamento, rasgou e jogou fora. Enfim, nada disso vai importar. Se você entrar em coma, vai logo tomar a ciclosporina. Ainda está procurando a ciclosporina? Certeza que deixei no seu kit médico. O gerador tá aguentando. Muito bom, Leila. Ainda está procurando a ciclosporina? Peguei a CIA. 2 ml deve dar. Não deixe de limpar com álcool. Queria estar aí para ajudar. Você já cuida muito bem de mim. Mesmo aí do hotel. E sei que gosta do seu ar-condicionado. Entrando de novo. Isso é muito foda. Cuidado! Devo proteger esta grande terra. Alexandria é onde a serpente prospera e a Aya vive. Preciso encontrar as duas.